Hashtag MultiTV, o seu programa 100% londrinense. Eu sou o William Araújo e hoje eu vou mostrar para vocês a meia maratona de Londrina. É isso mesmo, uma corrida de 21 quilômetros e os atletas vão ter que se esforçar muito para completar essa corrida. E você acompanha essa matéria agora comigo. Pessoal do Hashtag MultiTV, eu tô agora aqui com o Rubens, que vai correr hoje. Cara, aqui agora qual que é o ideal? Tem que fazer uma preparação de aquecimento para quem vai correr bastante tempo. Como você se prepara, Rubens? Olha, bom dia. O meu passo tem que ter meta, né? Você fala assim, eu vou correr 21, você já tem que colocar na sua cabeça, né? A consequência, o treino vem ao longo do tempo aí e vai acontecendo. Mas a meta, colocar na cabeça, é 21, é 21, né? Se você tá fora do seu ritmo, alguma coisa, você tem que ir encontrando pouco a pouco na corrida, né? Mas 21 é 21. Se 10 é 10, se você tá preparado hoje para 10, vem a 10, coloca na cabeça e vamos lá. Você, né? Vai correr 21? Vou correr 21. Qual é a sua expectativa de chegada hoje? Primeiro lugar? Qual é a sua expectativa? Não. Eu quero chegar aí fazendo um tempo de 1,30, 1,40 aí, né? Com pessoas melhores que eu, que tem treinado aí sempre. E eu tô indo. Não tô tão bem assim, mas tô indo. Legal. Rubens, te desejo boa sorte. Valeu, você passar uma boa corrida. Massa, tudo de bom com você. Tudo de bom, viu? Valeu, velho. Valeu, galera. Pessoal do Hashtag MultiTV, eu tô mais uma vez com esse cara que é sensacional, um profissional excelente, Richard, que tá com uma equipe hoje aqui correndo. O professor, mestre, qual que é a preparação de um atleta para uma corrida de 21 quilômetros, cara? Então, a meia maratona, eu acho que ela exige que o atleta ele já venha com 2-3 anos de treino com a corrida, né? Ele já tem uma experiência, já tenha passado por várias provas de 5, várias provas de 10 quilômetros. Tem que ter uma certa experiência. Exatamente, é a bagagem para ele estar pronto para se preparar para uma meia maratona. Aí ele tendo essa bagagem de 2-3 anos, aí ele consegue em 3 meses estar pronto, bem pronto para uma meia maratona. O pronto que a gente fala, o profissional, ele entende esse pronto como não somente como o atleta vai e consegue finalizar o 21, não é isso que é importante. É visualizando o atleta a longo prazo também. Porque conseguir, até mesmo sem muito treino, a pessoa vai e consegue. Só que isso lá na frente, às vezes 3 meses depois, vem aquela lesãozinha no joelho e a pessoa nem sabe da onde que veio essa lesão. Então não é só o momento, né? Tem que ver o depois também. Legal, professor, mais uma vez, obrigado, cara. Sucesso aí. Gente, quem precisar de um profissional, procura o Richard, que é o melhor de Londrina. Eu tô aqui porque eu posso falar que é o melhor de Londrina. Ah, muito obrigado, eu que agradeço. Valeu, cara. Obrigado. Sucesso. Valeu. Foi o cara
que correu 21 km sozinho, né? Não fez revezamento com ninguém e ganhou essa competição. Chegou aqui em primeiro lugar com 1 hora e 10 segundos. É isso, né, Maurício? Cara, qual o sentimento que você traz dentro de você correndo uma prova tão difícil, 21 km que não é fácil? Qual que é o sentimento que você traz? Ah, o sentimento da felicidade, né? Porque na verdade tô retornando, né? Fiquei 5 anos parado. Agora na verdade faz 2 meses que eu voltei a treinar. Sou mais de 15 vezes campeão gaúcho, tô retornando. Essa aqui é a minha primeira prova agora, primeira meia maratona. Depois que você voltou. Depois eu retornei. Minha primeira meia. Você esperava um resultado tão bom assim, cara? Nós temos treinando, mas não esperava, meu amigo. Primeiro lugar? Sim, não esperava, não esperava. Mas temos treinando forte. Legal. Faz quanto tempo você corre, Maurício? Na verdade é que eu parei faz 5 anos atrás. Fui 8 anos na categoria de base. Uhum. Depois fiquei 5 anos passado, lá faz 2 meses que eu retornei. Você voltou já ganhando a competição, a primeira que correu já. Primeira meia maratona que eu participo. Cara, parabéns. Parabéns mesmo. Você fez uma ótima corrida, um tempo excelente. Você tem muito sucesso, tá, viu? Bom. Prazer te conhecer. Muito obrigado, valeu. Pessoal do Hashtag MultiTV, eu tô agora aqui com o Luiz Flávio, que foi o segundo competidor a cruzar a linha de chegada. Cara, eu vi que você chegou muito exausto ali, né? Por que você chegou tão exausto? A prova foi muito difícil? Qual que é o percurso? Foi difícil? Não, a gente tava em 3 ali na frente, aí no último quilômetro, aí cada um dá um tiro ali pra ver se o outro competidor fica, né? Uhum. E aí foi isso, ali nos últimos 200 metros ali, a gente deu um sprint. Um sprint final. E aí a exaustão chega... Aí você acaba, né? Entendi. Aí demora uns 3 minutinhos ali. Cara, qual que é o sentimento de completar uma prova de 21 quilômetros? Porque 21 quilômetros não é todo mundo que completa uma prova dessa, né? Como que é pra você completar uma prova desse porte? É, por incrível que pareça, 21 quilômetros não é assim, uma prova muito longa. Né? Muito longa. Eu já fiz... maratonas, ultramaratonas, já fiz Ironman também, então 21 quilômetros é um treino. É um treino, vamos dizer que é um treino. É, eu falo de novo, eu não corro nem 2 quilômetros direito e a galera tá achando que 21 é treino. Sensacional isso, cara, parabéns. Muito prazer te conhecer, que você tenha muito sucesso. Boa sorte aí, viu? Valeu. Até mais. Obrigado, galera. É isso aí, pessoal. Essa foi a matéria de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Para você que quer mais informações sobre o Hashtag MultiTV, entre no nosso Facebook ou lá no nosso site multitvcidades.com.br. E para você que está acompanhando a gente pelo YouTube, não esqueça de deixar o seu curtir, seu comentário, compartilhar e se inscrever no canal, porque isso é muito importante para a gente. Afinal de contas, a gente se vê na MultiTV.